Olá, vocês viram os passarinhos? Eles estão, os filhotinhos, aqui. Aqui. Dois filhotinhos de canarinho, deve ser. Sabe onde que eu achei esses filhotes de canarinho? Olha onde que estão os canarinhos. É muito lindo o canto deles. Olha lá onde é que tá. É uma peça de Kombi. Há mais ou menos uma semana atrás, a gente foi sair, levar uns móveis com essa Kombi, que eu levo móveis com ela. E eu vi que tava uma movimentação grande de pássaros aqui, ó. Em cima, aqui, o cantar dos passarinhos. Aí eu fui olhar. Então, esta peça aqui, ela é da Kombi aqui, ó. Aí eu fui numa outra cidade levar os móveis, os passarinhos ficaram ali, ó. Fiquei com dó deles, peguei o formão e estraguei minha Kombi. Cortei as grades, tirei os passarinhos e comecei a alimentar eles lá na casa. E passou-se uma semana por aí, eles estão bem grandes já, estão quase voando. Os passarinhos pequenininhos vêm aqui, as pai e mãe deles vêm aqui toda hora dar alimento para eles, eles estão bem grandão. E agora quero ver o vídeo como que ficou. Olha ali na porta, ó. Olha lá no fio de luz. Olha ali, ó, o casal do passarinho. Eles são bem mansinhos. Olha. Olha. Tem que me pagar o aluguel, hein? Vocês vão ter que me pagar o aluguel. Oi! Onde?